Boa tarde a todos. Está começando mais um Prezão 2024, aqui pela Mais TV Brasil. Eu sou Osmar Cruz e do meu lado está Patrícia Rodrigues. Boa noite. Boa noite, Osmar Cruz, perdão. Eleições 2024 é aqui na Mais TV Brasil. Estamos recebendo aqui o pré-candidato a vereador por senador Canedo, professor Victor Peloso. E olha, Patrícia, que o currículo dele é extenso, viu? Eu quero que você leia aí para nós. Coloque extenso nisso. Professor, historiador, pedagogo, psicopedagogo e articulador político. E não para por aí não, viu? Ele também foi secretário de Educação, Cultura e Turismo em Senador Canedo. E eu quero que dê as boas-vindas para você, Victor Peloso. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Obrigado pelo espaço, obrigado pela bela apresentação aqui, Osmar e Patrícia. Nós que agradecemos. Olha, sem mais delongas, a gente já leu aqui um pouquinho do que você é, mas o pessoal de casa quer saber mais de você. Quem é Victor Peloso? Victor Peloso é um homem de família, né? Pai, esposo, servidor de carreira, atuando ali há 15 anos em Senador Canedo. Hoje, primeiro suplente de vereador do Wesley da Zomídia, ex-secretário de Educação, agora recentemente, mas estive nessa gestão do Fernando como chefe de gabinete dele, do prefeito, e também como diretor de turismo no início da gestão. Fui também presidente do Conselho Tutelar daquela cidade, fui conselheiro tutelar eleito com 776 votos, fui coordenador de campanha várias vezes das campanhas do Fernando e... Estou ali envolvido com educação, cultura, turismo, esporte, sempre ativo na cidade, trabalhando de forma direta e indireta. Trabalhei com vários alunos também na rede estadual, né, com um contrato, e também dei aulas nas faculdades ali, quando ainda tinha o ITEC em Senador Canedo, também dei aula na faculdade de Senador Canedo. Professor Victor Peloso, qual é a sua motivação para se candidatar a vereador? É a oportunidade de contribuir, né? A gente fala muito em evolução ou progresso das coisas, mas reclama muito e não dá para ser revolucionário de sofá da sala nem de rede social. Então, nós, homens públicos, que queremos algum desenvolvimento ou alguma transformação, a gente tem que colocar o nome à disposição e apresentá-lo para a sociedade. A sociedade decide o que acha desse nome para que a gente... entre ali numa posição de representá-los, no caso de vereador, ou de governá-los, no caso do executivo. Estamos na pré-campanha, recebendo aqui Victor Peloso, pré-candidato a vereador, por Senador Canedo. Professor, quais são as suas principais prioridades e propostas para o mandato, caso eleito? Então, em pré-campanha... a gente vai construir propostas junto com a população, né? A gente tem várias propostas em mente, mas é importante construir propostas com a população. Vou pegar toda a experiência que eu tive como assessor parlamentar na Assembleia Legislativa, assessor parlamentar também na Câmara de Goiânia, onde a gente pôde ter projetos importantes, né? Eu tenho uma pós-graduação em Direito da Criança e Adolescente. Então, a gente pôde participar da Comissão de Criança e Adolescente de Goiânia e também da Comissão de Criança e Adolescente da Assembleia. E ali a gente aprendeu que tem vários projetos já em andamento, tanto no Estado quanto no município de Goiânia, que podem ser levados para o Senador Canedo, como o projeto
menor aprendiz municipal, que tem em Goiânia, de autoria do vereador Emílio Pereira. Pretendo levar esse projeto para senador Canedo, onde a prefeitura teria que ter aí de 3 a 10% de adolescentes, né, a partir de 14 anos, sendo contratados para trabalhar ali num primeiro emprego em Goiânia. Também tem o projeto Politizar, no qual fiz parte, em parceria com a UFG, na Câmara de Goiânia. Eu acredito que daria muito certo ali em Senador Canedo. Projetos de iniciação esportiva, projetos de iniciação cultural, projetos de fomento. Eu gosto muito de buscar recursos fora e fomentar para as pessoas em Senador Canedo. E projetos de formação como um todo, e também, principalmente, na área de educação, turismo, cultura e esporte, que é uma área que a gente atua mais incisivamente, vamos dizer assim. O senhor já tem um rico histórico, uma experiência, né? E como o senhor pretende representar os interesses da comunidade em sua atuação como vereador? Então, representante, ele precisa ouvir a população, precisa estar antenado com o novo e com o que é a demanda nova da população. Às vezes o pré-candidato imagina projetos belíssimos ou uma atuação voltada para uma ou outra questão, mas não conversa e não dialoga direto com a população. Então, representante é isso, representante é representar. Então, espero, depois da pré-candidatura, me lançar candidato e, se possível, poder estar sempre dialogando com a maior transparência possível, estar nos bairros, ouvindo as pessoas, para levar essas demandas, né, desse pessoal e transformá-los em projetos e ações, né, juntamente com a prefeitura e parcerias que houverem. E aproveitando a grande audiência, eu quero aqui mandar um abraço para Jennifer Fabiana, Daniela Dias, Maurício Júnior, Adomilso Ramos, José Orlan, Beth Dornelles, Neide Gentil, Cláudio e muitos comentários aqui, professor. Dando continuidade aqui às nossas perguntas, quais são as suas experiências passadas que qualificam para este cargo? Então, eu acabei falando um pouco aqui, né, durante a resposta, mas eu estou na vida pública, né, como servidor público concursado em Senador Canedo desde 2009, fiz o concurso de 2008, estou ali naquela cidade envolvido com a política, articulando política, coordenando campanhas, envolvido com gestões, envolvido com projetos. E isso cacifou a pegar uma secretaria, a ter essa experiência, a ter a experiência de chefe de gabinete que eu tive nessa gestão, e agradeço o prefeito Fernando Peloso por isso. E agora, como assessor especial também do prefeito, que sou hoje, ainda tenho mais um pouco de tempo para ainda agregar mais experiência nisso. No Legislativo, especificamente, eu gosto muito do estudo da teoria política, mas também eu tenho uma ação, né, tive na Assembleia Legislativa, acompanhando o presidente e depois também o deputado estadual José Witt, né, que foi deputado desde 2010 até 2018. Então, a gente acompanhou esse deputado ali. Hoje, minha esposa é assessora do deputado Virmondes Cruvinel na Assembleia. Então, a gente troca várias informações, vários projetos bacanas desse deputado. A gente tem um contato muito grande com o Bruno, né, dentro da Assembleia, e outros atores ali. A gente conversa muito, dialoga muito com a Câmara de Senador Canedo, que está sendo muito atuante nessa vigência que está acontecendo aí, né, 2020-2024. A gente é primeiro suplente, então a gente está sempre antenado nos grupos políticos, nos partidos disponíveis, no que a gente acredita ali em Senador Canedo, e a gente tem uma vasta experiência de 2016 até 2018. Eu pude estar ali assessorando diretamente um vereador na Câmara em Goiânia, uma Câmara extremamente organizada, que eu pude aprender muito e vou poder, sim, a população do Senador Canedo acredita nos projetos e dando tudo certo, a gente vai poder contribuir com essa experiência de alguns anos de trabalho com o Legislativo e Executivo e prestando serviço público. Diante da sua fala, dá para você ver a experiência e também o diálogo que já está havendo já há anos, né? E como que o senhor pretende lidar com as questões de transparência e prestação de contas do seu mandato? Então, gabinete, a gente aprende que ele tem que ser aberto, né? Gabinete tem que ser aberto. A gente aprende também com transparência até na própria escola. Você vai em CMEIs e escola de Senador Canedo, toda prestação de contas está no corredor, lá bem identificada como é.
Então, eu acredito que com essa tecnologia aqui que nós temos, que a gente consegue fazer essas questões interativas, as pessoas assistirem a gente acredita que passando o máximo de informações, quanto vem de duodécimo para casa, quanto que vem de recurso para cada gabinete, o que, que a gente tem feito de requerimento, o que, que tem sido feito de projeto político, o que, que tem sido feito de emenda parlamentar, que é, quando, vereador, você tem emendas impositivas, para onde estão indo, a rede social é bastante ativa, um trabalho também corpo a corpo nas comunidades, né, juntamente com as associações, as igrejas que são tão fortes ali em Senador Canedo, e com toda a comunidade geral, a gente consegue passar as informações da forma mais transparente possível para a população do Senador Canedo. Muito bem, estamos recebendo aqui o pré-candidato a vereador por Senador Canedo, o professor Vitor Peloso. E este é o Prezão 2024. Patrícia, o que é o Prezão 2024? É aonde que todo mundo pode vir aqui e mostrar os seus projetos, principalmente aqui na TV. Quer dizer que aquele candidato ali que está nos assistindo e ele tiver propostas e tiver vontade, ele pode vir? Pode vir, que está aberto o espaço aqui. Então vou fazer o seguinte. Diretor, coloque esse número na tela, por favor. Esse telefone você vai entrar em contato com a nossa equipe e agendar o seu horário, mas corra, viu? Porque já tem muita gente entrando em contato, então não seja o último a dar uma largada. Patrícia, imagina uma corrida. Imaginou? Quem é que ganha nessa corrida? É os que saem primeiro. Então você que está aí, não deixe de chegar por último. Se prepara e sai na largada com tudo, né? Isso. E professor, como você planeja envolver os cidadãos em processo de tomada de decisão e consultas públicas? Como que você envolve as pessoas aí nessas decisões? Você teve um projeto, como é que você vai envolver a população nisso? Então, a forma jurídica e correta e legislativa de trabalhar são consultas públicas, né? Então, você abre essas consultas públicas ali já na casa e consegue trabalhar com a população, o que ela deseja, leva um tema, debate esse tema, leva ele para várias questões e consegue fazer com que isso aconteça. A gente consegue fazer isso em várias questões. Por exemplo, hoje nós temos um pouco mais de 1 milhão da emenda Paulo Gustavo que nós conseguimos. O Senador Canedo foi um dos municípios habilitados para receber esse recurso na cultura, ainda quando eu estava secretário. O que foi feito? A gente reuniu com a classe cultural, viu deles, juntamente com o Conselho de Cultura, viu com os atores culturais o que, que eles gostariam que tivesse no edital, o que, que demandaria. É claro, a gente não vai conseguir atender 100%, as pessoas vão se reclamar de algo aqui ou ali, mas você faz o máximo de consulta pública, de transparência, para que, quando você lance um edital, quando você lance um projeto, quando você lance algo para a população, esteja alinhada com o que a maioria, né, ali pretendia ter naquele projeto político, naquele projeto público. Quero agradecer a toda a audiência, todos que estão participando ao vivo aqui desse Prezão, juntamente com o pré-candidato a vereador por Senador Canedo, professor Vitor Peloso. Como você abordará questões de inclusão e diversidade em suas políticas e práticas? A partir de diálogo também. Eu aprendi muito sobre inclusão, né, na Secretaria de Educação, Cultura e Turismo. Ali nós temos uma equipe de inclusão. A gente conseguiu ali fazer o chamamento de alguns concursados nessa gestão e eu pude chamá-los em 2020, chamei 120 concursados e no final de 2020 para 2023 a gente chamou mais uma centena de concursados. Nesses concursados a gente ouviu muito a equipe de inclusão. E nessa equipe a gente pôde chamar mais duas psicólogas que compõem a equipe hoje da Secretaria de Educação. Essa equipe é composta por fonoaudiólogos, psicólogos, assistentes sociais, todos eles trabalhando. Então a gente leu muito, a gente entendeu muito, a gente conseguiu realizar projetos importantes ali, como levar para os autistas a carteira de identidade, como levar para os autistas a inclusão dentro das escolas, como levar para várias, como aumentar de 200 cuidadores para 400 cuidadores nas escolas. E a gente aprende também que inclusão não é só o PC, né? A pessoa com deficiência, vamos dizer assim.
mas também a inclusão social, é a inclusão do diferente, o respeito ao diferente. Então, eu aprendi muito, né, ali em Senador Canedo, principalmente nessa última passagem pela pasta na qual eu estava, para tratar desse assunto. E acredito que tenho bons projetos e boas pessoas, porque a gente não faz nada sozinho, tanto na secretaria, como no, na prefeitura, como por onde eu passei, nunca fiz nada sozinho. Eu tenho certeza que eu tenho boas pessoas, né? Inclusive, o pessoal da inclusão, tem alguns aqui que já até comentaram, que e eles vão conseguir construir comigo essa plataforma de trabalho que a gente tanto almeja, pessoas, inclusive, bem mais habilitadas do que eu nessa área e que falam disso e que dominam isso bem melhores do que eu. Por isso, a gente pretende montar uma equipe diversa, qualificada, para a gente assumir esse trabalho e fazer vários projetos bons nessa área de inclusão. Na sua visão como professor, onde que tem mais a dificuldade sobre a inclusão e como que o senhor pode transformar isso, mudar isso? Hoje eu acredito que a inclusão, a dificuldade é a informação. É a grande dificuldade, a informação. Às vezes as pessoas criticavam, né? Falavam assim, olha, até a própria mãe e o pai, né? Falavam, olha, meu filho precisa de cuidador, né? Precisa de um profissional ali junto com ele. Mas, às vezes, com uma conversa e com a informação com aquela família, ela via que a criança tinha três coisas básicas. Ela se alimentava sozinha, ela se locomovia sozinha e ela conseguia ter autonomia. Se ela tinha essas três coisas, ao invés de ter o cuidador, você tinha que convencer aquela família de que não havia necessidade do cuidador justamente para aquela criança avançar, para aquela criança se desenvolver. Então, a informação tem que ser dada para o pai, para a família, para a escola, para a sociedade. Eu acredito que, como professor, o que a gente trata e trabalha é de informação, na formação das pessoas, mas também, quando se trata de inclusão, a gente precisa informar as pessoas, precisa que elas entendam realmente o que é inclusão, porque, senão, a gente vai ficar aí no mundo tão complicado que está hoje, das fake news e das informações diversas sobre o que é inclusão ou não, mas as pessoas não aprofundaram, não têm essa informação para passar para frente. E eu quero aproveitar aqui a nossa grande audiência e continuar aqui mandando uns abraços. Vamos lá, Joici, Cristian Machado, Paulo Francisco, Tatiane Santana, Vanessa Pereira, Poliana Vasconcelos, Loide, Ana Paula Melo Dantas, Vanessa Pereira. A nossa audiência está muito boa, Patrícia. Muitas pessoas assistindo, aqui elogiando. Olha só, vamos ler aqui um elogio. Vou agradecer também. Obrigada pela audiência. Continua nos assistindo. E estou muito feliz, né? Isso. Aqui a Joici falou assim, ótimo projeto, menor aprendiz. Você valoriza o jovem hoje? Senador Canedo tem uma praça muito linda, né? Que é a Praça Central ali, a Criativa. E você vê muitas situações assim, que o jovem precisa mais do que, na sua opinião? O jovem precisa estar engajado, seja na escola com alguma militância política, seja na escola como a gente está fazendo lá com vários projetos, a prefeitura está fazendo. Então, hoje o jovem tem Guarda Municipal Mirim, então ele vai aprender algumas questões. Guardiões Ambientais, que é um projeto junto com a Secretaria de Educação, Assistência Social e a AMA, onde eu, inclusive, dou aula de história de Senador Canedo, que a gente conhece um pouco de história. Então, a gente conhece a história de Senador Canedo e tem trabalhado o pertencimento desse jovem a Senador Canedo. Hoje, o jovem não precisa mais sair de Senador Canedo. Ele tem locais de lazer, locais de turismo, ele pode subir no Cristo, ele tem uma praça criativa, ele pode estar envolvido. O que a gente precisa avançar, e aí precisou dessa primeira gestão para se organizar, e acredito que a gente, continuando uma gestão progressiva em Senador Canedo, a gente vai conseguir fazer com que esses equipamentos públicos que estavam meio jogados, por exemplo, na região da Vila Galvão não havia uma praça criativa, hoje existe uma praça criativa. Agora, o desafio é tomá-la, né? O desafio é estar lá dentro, lá tem capoeira, de vez em quando tem alguma atividade, mas quantas outras atividades a gente não pode fazer ali? Então, assim que o equipamento público está disponível, como está sendo feito por essa gestão, a partir daí você pode tomá-lo e você pode ter várias questões ali. E o jovem, ele também tem que ser ouvido. Então, assim como eu disse aqui, a gente está dentro das escolas, ouvindo o que os jovens querem, o que eles querem. Às vezes você chega no recreio, eu quero uma bicicleta. Aí você fala, opa, calma aí, vamos organizar aqui. Que tal uma pista de bicicross, né? Para a gente pensar aqui.
ou uma senadora Canedo mais vermelhinha, igual está, cheia de ciclovias, né, para que ele tenha pontos onde ele possa andar de bicicleta e tudo mais. Então, a gente tem que dar essa informação para o jovem e dar essa possibilidade para ele. Senador Canedo avançou no último ano. No ano passado, a gente já tem a contratação de jovens aprendizes, né? Essa questão ela é muito importante, porque eu fui jovem aprendiz. A gente começava a trabalhar muito cedo, a Simone também, o Fernando também. E a gente também tem os filhos na educação pública de Senador Canedo. Então, a gente sabe da importância desse trabalho desde cedo. Imagina você ter um jovem aprendiz num programa de TV, como o de vocês aqui. Esse jovem aprendiz vai olhar e falar, nossa, olha a Patrícia, olha, ela apresenta bem, olha o jeito que ele fala, eu vou apresentar. Às vezes eu vou fazer jornalismo, às vezes eu quero ser apresentador de TV. Eu, quando eu fui jovem aprendiz, eu trabalhei na agência ambiental, eu entrei no setor jurídico. Eu fiquei lá um tempo, eu aprendi tanto que eu falei, opa, vou fazer direito. E o jovem está confuso nessa época. Aí eu fui para o festival que é o FICA, né, porque eu trabalhava na agência ambiental. E aí eu falei, opa, peraí, não vou fazer direito não. Eu vou mexer com audiovisual, vou mexer com alguma coisa. E depois você vai se organizando até você saber o que quer. Então, o jovem é enganjado, o jovem dentro de algum programa, o jovem no trabalho, o jovem podendo ajudar na sua casa, o jovem na escola, o jovem na cultura, no esporte, não é? Ele vai ter caminhos importantes para seguir. Olha só, para complementar, chegou uma pergunta aqui que tem tudo a ver com isso que o senhor está falando. Olha só, o senhor acha que Senador Canedo é uma cidade inteligente tecnologicamente? Sim, eu acho sim. Se você for olhar a cidade inteligente hoje, tecnológica, é só você subir no Cristo Senador Canedo. Sobe no Cristo Senador Canedo à noite. Aí você vai ver a cidade toda em LED. Entra dentro do Paço Municipal, que você vê lá de cima do Cristo, não tem impressoras, né? A contabilidade do UNDOC, que é o serviço que a gente utiliza lá, o programa que a gente utiliza, ela contabiliza quantas árvores estão sendo deixadas de ser retiradas para o papel, para virar papel, para a gente não imprimir nada. Nós temos o Coliga, que é um projeto da Secretaria de Educação, junto com a CITEC, a tecnologia de Senador Canedo, que trata disso. Você tem uma cidade pensada num trânsito binário, que apesar de muitas críticas, e aí a gente tem que ouvir os comerciantes, absorver essas críticas, é o modelo mais vigente, o modelo mais inteligente em todo mundo, que é o via estreita, você tem só uma mão. Isso é cidade inteligente, é você proteger as pessoas, não é? Então, caiu demais o número de acidentes de trânsito em Senador Canedo. Cidade inteligente é, como eu disse, eu buscar um recurso no governo federal, como o recurso que nós trouxemos da Aldir Blanc, e falando da Paulo Gustavo, e a pessoa poder entrar num DOC, fazer a inscrição ao invés de manual, fazer a inscrição ativa. É o aluno e o pai poder pegar esse equipamento aqui e conseguir acessar as notas do aluno, que hoje a gente consegue. É a entrega de 5 mil Chromebooks que nós podemos fazer nessa gestão com laboratórios móveis de informática. É o monitoramento inteligente da cidade, com milhares de pontos de câmera e todas as escolas com câmera. Isso é uma cidade inteligente, porque antes eu precisava de um guarda municipal dentro da escola e eu ainda tinha algumas questões dentro da escola. Hoje, com um botão de pânico, onde a escola, se tiver algum caso muito grave, ela aperta aquele botão de pânico, no máximo 5 minutos a guarda está ali. Nós zeramos praticamente pouquíssimos casos, e pouquíssimos casos mesmo, de entrada em escolas ou de algum roubo. O Senador Canedo melhorou demais, uma guarda municipal já referência no país. E isso faz com que a cidade seja inteligente. Então, e na é um parte Canedo cultura, digital. Como? Então é um Senador Canedo digital. É um Senador Canedo digital, mas é um Senador Canedo também cultural, né? Que vai fomentar nas pessoas que elas empreendam naquela cidade. Então, hoje o artesanato já está um pouco mais forte, as redes sociais, você tem feira criativa, você tem objetos de cultura dentro da cidade para fazer com que fomente aquilo. Isso tudo faz com que a cidade seja mais digital, mais cultural, mais ecológica, e, consequentemente, isso é o que move, o que fala que é uma cidade inteligente. Nós percebemos que o Senador Canedo desenvolveu bastante. Pegando o Senador Canedo agora e antes, é uma diferença gritante. Como que o senhor pode agregar mais ainda para continuar esse desenvolvimento dessa cidade? Pode repetir, por favor? Eu estava lendo aqui uma...
Como que o senhor pode agregar mais ainda a cidade de Senador Canedo para continuar o desenvolvimento dela? Então, essa gestão eu entendo que foi uma gestão de retomada, uma gestão de várias obras paralisadas, obras essas bem antigas. Eu até cheguei a citar algumas, o Cristo, o Passo, a própria Praça Criativa, que eu também citei aqui. Então, você começa a reformar esses equipamentos. Nós temos 51 escolas, estava até ouvindo aqui, lendo e não prestei atenção na sua pergunta. Tinha aqui a Ana Paula falando de escolas estaduais, o CEMEI Milena, né, no Prado, que tem uma questão de reformar lá. Então, o que acontece? Como é uma gestão de retomada, ficou muito estrutural a cidade. Não é? Então, o prefeito precisou pegar essas obras que estavam paralisadas, e aí, para responder ela, a do Prado, tem a Escola do Prado, que vai receber essa extensão do Milena do Prado para a Escola do Prado, não vai ficar ali, aquele imóvel é alugado, por isso a prefeitura não entra com a contrapartida de reforma ali. A gente procura um ou outro lugar ali adequado, se ela souber de algum, ela pode levar até a Secretaria de Educação, que seja no Prado, mas logo no segundo semestre, acredito que a gente já vai estar com a Escola do Prado reformada e a gente vai poder colocar aqueles alunos ali. Não é questão da escola estadual, não é uma responsabilidade da prefeitura nem da Câmara de Vereadores dali, que é o tema aqui, porém a gente levou essa demanda muito para frente, tem um processo, um projeto e uma doação diária que foi feita por essa gestão para que faça uma nova escola. E nós também pegamos os alunos de sexto e nono ano das escolas estaduais e passamos esse ano de cerca de 400 alunos para a rede municipal para que sobrasse vagas para os alunos do ensino médio. E a Secretaria de Educação, né, a Núbia e a Subsecretaria do Estado abriram uma nova escola ali na Morada do Morro para tentar organizar. Além disso, o município tem o transporte escolar, que não teria que, por obrigação legal, vamos dizer assim, transportar os alunos do Estado, mas a gente também faz esse transporte dos alunos da rede estadual, porque a gente entende que o aluno não existe aluno do Estado, do município ou da federação. Existe o aluno de Senador Canedo. Então, voltando à sua pergunta, foi uma gestão muito estrutural, uma gestão onde precisou de organizar essas obras. Agora é usar esses equipamentos com inteligência. Agora é pegar o Cristo, que foi reformado, e ter experiências lá em cima daquele Cristo, de pôr do sol, de organização daquele espaço, de atrair mais pessoas ali. É hora de pegar o espaço do Passo e trazer grandes eventos, trazer como se fosse um centro de convenções mesmo, em Senador Canedo, para que a gente possa ter atividades ali. É pegar essas praças criativas que foram feitas e conseguir organizá-las para que elas recebam mais atividades. Eu acho que é pegar essas escolas que estão sendo reformadas e quanto mais abri-las, né? A gente tem um projeto lá, Escola Aberta, que faz atividades extra-escolares, né? Então, é abrir mais essas escolas. Então, acredito que é depois desses equipamentos estruturados. Nós temos escolas ali, 51, nenhuma foi realmente reformada antes. Agora a gente conseguiu reformar algumas, agora é pegar esses equipamentos e trabalhar dentro deles. Professor, chegou uma pergunta aqui, que é o seguinte: na gestão passada, ficou faltando muita coisa em questão à educação? Ficou. Até porque nós tivemos praticamente... Não terminou-se a gestão com aula presencial, né? Nós tivemos o fato da Covid, então a gente teve aí um momento muito complicado na educação, mas faltou também essa questão da estruturação. Acredito que se a gestão passada tivesse reformado escolas grandes e difíceis de reformar, a gente teria e deixado também recursos e se organizado internamente e construído as escolas que se proporam a construir. Para você ter ideia, a gente pegou 45 escolas, nós vamos entregar com 53. Então, nós vamos entrar aí com 3 CMEIs e 5 escolas, além das extensões de CMEI. Então, teria que ter sido planejado para não ter tanto déficit assim, essas escolas muito sucateadas, muito desorganizadas. No início da gestão, os secretários se esforçaram quanto a isso, tanto o primeiro e principalmente o Marcelo, deixando o Reviva, que foi um recurso a passar direto para a escola, para dar uma organizada na escola ali. E depois a gente entrou com as reformas estruturais e está fazendo com que as escolas sejam outras. Acredito que semana que vem a gente entrega o Elias Rocha,
aliás, até o final do mês a gente entrega o Elias Rocha, e tem também o Maria Faleiro, que são grandes escolas que não recebiam reformas há muito tempo, e que pelo fato de não receber reformas, agora existe uma complexidade muito grande, porque você entra na escola, falta rampa, falta acessibilidade, falta isso, falta aquilo, ainda temos escolas de placa, e temos o desafio aí, conseguimos reformar 80%, mas falta ainda 20%, e se houvesse feito algumas questões na gestão passada, a gente estaria mais tranquilo agora. Não é o que ocorreu, então a gente tem que correr, não pode reclamar e tentar fazer o máximo que a gente conseguir até o final desse ano. Professor, são muitos comentários e aqui tem uma pessoa falando o seguinte: professor, manda saudação a nós do Ganha-Tempo da Vila Galvão, pastor Elias e Maria de Perpétuo e Gênesis. Aí, uma saudação. Sim, é uma saudação para não só o Ganha-Tempo da Galvão, né, em nome aí do Dionildo, do Gênesis, do pastor, né, de todo esse pessoal que trabalha ali com afinco, mas também de todos os ganha-tempos e todos os servidores públicos ali, que são milhares, né, na Secretaria de Educação, para se ter ideia, mais de 3.500, em toda a prefeitura, mais de 7.000. É a cidade que mais cresce no país, é a cidade que tem um equipamento público muito arrojado, mas que tem pessoas muito comprometidas, e o pessoal do Ganha-Tempo ali da Vila Galvão é um pessoal muito comprometido com aquela comunidade e fica ali e deve estar lá até as 19 horas trabalhando para atender aquela comunidade que tanto necessita. E mandar um abraço também para o Web TV Primavera. Ele escreveu o seguinte: como secretário, sempre buscou atender as demandas da população. Fez o melhor nas condições que tinha. Foi para a ação. Como vereador, não tenho dúvidas que sairá da indignação e sempre partirá para a ação. Web TV Primavera, aquele abraço. Eu agradeço ao Web TV Primavera e o carinho de várias pessoas aqui, tanto servidores que a gente teve a oportunidade de trabalhar, como alunos, ex-alunos, família, amigos. Um grande abraço a todos, obrigado pela torcida, obrigado por entenderem o momento que nós estamos passando, a importância de pessoas sérias na política, e muito obrigado principalmente pelo apoio que vocês me dão em momentos difíceis, em momentos de resultado e momentos de felicidade também. Acredito que eu fiz vários amigos no trabalho, eu fiz vários amigos em Senador Canedo, a gente conseguiu fazer muita coisa para Senador Canedo, mas ainda tem muita coisa para ser feita, e quem me conhece sabe, a gente acorda ali cedinho, né, e vai dormir só muito tarde para que tenha esse compromisso com o serviço público e que a gente consiga atender o máximo de pessoas ali daquela cidade que a gente aprendeu a amar, se apaixonou, mudou para lá, e aí agora é trabalhar para que ela seja a melhor possível. Ainda falando sobre a educação, professor, e sobre a carreira dos professores, sobre os professores, qual o seu projeto para eles? Então, nós entramos nessa gestão com um projeto muito forte para os professores. Então, a gente passou aí o salário dos professores, se a gente for pegar 2021, né, que era R$ 2.800, a gente passou para R$ 4.114. Esse é o P1, o que começa a sua carreira ali. E quando a gente fala de professores, a gente não pode esquecer do administrativo da educação, que é a maior parte da educação, e de todos os servidores da educação. Como eu disse, são 3.500, né? Professores são cerca de 1.400 professores. O que a gente fez nesse mandato? A gente conseguiu deixar 100% de professores concursados. Isso nunca aconteceu em Senador Canedo. Apesar das críticas, isso é um fato, não há o que se discutir, né? Hoje existe um processo seletivo, existe contrato de professores, mas para aqueles professores que estão com algum tipo de licença. Mas a rede é toda ela 100% efetiva. Hoje estão votando um plano de carreira que não é realmente o ideal, mas é o que é possível. Tanto o prefeito, quanto a secretária agora atual, quanto eu, quanto as pessoas que estamos na gestão, ficamos aí 3 anos conversando sobre educação, conversando sobre plano de carreira, atendendo a categoria, dando um foco muito grande no salário base, tentando organizar daqui e dali. Não atingimos todos os objetivos, estamos longe de organizar uma carreira que foi tão depreciada desde 2010 para cá. Então, não vai ser nessa gestão que a gente vai conseguir tudo. Mas a gente, apesar das críticas, a gente fez muito. E a gente tem muito para falar e tem muito para mostrar. Apesar de uma oposição que não gosta de ouvir, a gente vai conseguir fazer um salário mínimo com esse plano de carreira, assim que aprovado, de no mínimo R$ 1.700 para o administrativo. A gente está pagando acima do piso. O professor tem um Chromebook. Hoje,
ele recebe uma regência. Hoje, ele pode fazer 3 aulas, inclusive na educação infantil, que não existia. Hoje, o professor, ele tem no berçário, por exemplo, como ação para aquele aluno, um professor pedagogo. Isso não existia antes, existiam só agentes educacionais. Não que não era importante, existia o cuidado, mas hoje existem professores para todo mundo, desde a criancinha pequenininha, o bebê de 6 meses, até o outro. Eu busco minha filha no CMEI, quando ela sai, ela quer ir para o playground. Por quê? Porque o playground é um playground que você encontra no shopping, que você encontra. Então, hoje nós estamos com escolas com placas, né, solares. Hoje nós vamos entrar no CMEI com ar-condicionado. Hoje, nós conseguimos reformar algumas escolas e falta ainda algumas para reformar. A gente aumentou em vagas de alunos cerca de 5 mil vagas ali. A gente transportava cerca de 3 mil alunos, transporta quase 5 mil alunos hoje. Então, muita coisa foi feita, os gestores estão mais valorizados, os motoristas têm uma gratificação de desempenho, a gente tem os professores também, mas tem também essas outras classes, os secretários precisam melhorar, o coordenador tem uma regência que não existia, o professor de AE tem uma regência que não existia. Então, assim, houve avanços, é importante falar desses avanços, mas é importante também falar que há muito por fazer para a categoria, porque elas anseiam, e como elas ficaram muito tempo sem valorização, a gente não consegue fazer estudo com os recursos que deveria numa gestão apenas. Mas o que eu posso dizer é que a folha da educação passou aí de cerca de 10 milhões para cerca de 17 milhões. Só aí você vê que isso é valorização, é o dinheiro todo do Fundeb, 100% lá, e ainda parte do fundo para tentar fazer com que essas escolas funcionem e que os nossos servidores sejam remunerados em dia. Estamos ao vivo pela Mais TV Brasil, recebendo aqui hoje o candidato a pré-vereador por senador Canedo, Vitor Peloso. Vai ser um intervalo pequeno, voltaremos com as perguntas mais quentinhas. Vamos que vamos. Então, aproveita e mande o link, convide aí seus amigos para assistir a gente. Ao vivo aqui na Mais TV Brasil. E vamos voltar aqui com as perguntas. Participe. Estamos aqui, ó, lendo todas as suas perguntas. Professor, sobre a segurança pública, o que, que o senhor tem a dizer? Eu acredito que essa gestão, nenhuma gestão do senador Canedo, fez uma segurança pública tão organizada e tão conectada com as outras secretarias. Nós temos hoje, desde uma criança que entra na Guarda Mirim Municipal, nós temos banda naquela guarda, nós temos uma guarda equipada, uma guarda respeitada, uma guarda organizada. Nós temos um trabalho do prefeito e do coronel Ramos feito de uma forma muito inteligente com o governador do estado, onde você vê várias viaturas do senador Canedo, várias ações em senador Canedo. Você vê uma diminuição recorde no número de furtos em senador Canedo, de brigas em senador Canedo, de desorganização em senador Canedo.
prefeito Fernando Peloso, quando a gente estava falando ali, colocou mais de 1000 pontos de câmeras naquela cidade, o que dá uma segurança muito grande. Câmeras extremamente inteligentes, que pegam a placa de um carro, que se tiver algum alerta de furto, ou estiver sendo perseguido, vai ser facilmente encontrado. É uma guarda que a gente tem equipamentos públicos do turismo, por exemplo, como aquele letreiro lindo que ficou o Eu Amo Senador Canedo ali no pé do Morro Santo Antônio, e aí alguém foi lá e começou a riscar, aí pinta, não é? Aí riscou de novo, aí pinta, aí colocou toda uma organização, um monitoramento, e a gente já está conseguindo pegar essas pessoas. Lá no Alto do Cristo, totalmente monitorado. Em vários pontos da cidade, totalmente monitorado. Uma cidade que nunca foi tão organizada na questão de beleza mesmo, e de utilização dos espaços públicos, e de iluminação. Então, segurança pública é muito mais do que a polícia na rua. Tem a ver com iluminação pública, próximo a locais escuros, tem a ver com segurança pública, próximo ao ponto de ônibus, de pessoas que têm que transitar muito cedo ou muito tarde, tem a ver com inteligência, no caso da tem a ver com os botões de pânico que a gente colocou nas escolas, tem a ver com postos de saúde monitorados, tem a ver com inteligência e com muito diálogo entre as secretarias. E o secretário de Segurança Pública, juntamente com a orientação do prefeito Fernando Peloso, tem feito um trabalho juntamente com o Estado que tem dado inveja a outros municípios, né? Tanto na parte de monitoramento como de resposta rápida no caso de falta de segurança pública na cidade de Senador Canedo. Antes do Osmar Cruz continuar lendo aqui os comentários, perguntas, então, eu só queria fazer uma pergunta. Então, quer dizer que a cidade de Senador Canedo hoje está sendo exemplo de segurança para outras cidades? Exatamente. A gente não fica parado ali em Senador Canedo. A gente anda muito, e principalmente na região metropolitana, e a gente conversa com muitos atores políticos, e conversa com muitos prefeitos, e conversa com muitos secretários de outros locais. Então, eu pude estar como secretário, é um local muito privilegiado, onde você consegue reunir com outros secretários, reunir e falar sobre tudo, né, com outras secretarias. E a gente tem modelos ali de... Nós temos uma educação de jovens e adultos, que é modelo para o Estado, a gente recebe pessoas de fora. Eu, enquanto estava na chefia de gabinete do prefeito, recebia pessoas querendo saber, de outros municípios querendo saber como era o monitoramento do Senador Canedo, como havia sido se organizado, como o professor estava fardando, isso tudo com várias mãos, muitas pessoas envolvidas para que a segurança pública de Senador Canedo e também outras coisas de Senador Canedo fosse tido como referência, porque não é só a segurança pública. Eu citei aqui a educação de jovens e adultos, eu tenho citado aqui, por exemplo, a nossa eleição para gestores é modelo e tem sido copiada no Estado, uma eleição extremamente transparente, onde o gestor faz uma prova, tem que se preparar, tem que se organizar para ser gestor daquela escola. A questão do equipamento público das escolas tem sido referência. O nosso programa que a gente utiliza, que eu falei que é um DOC, tem sido referência e tem sido copiado também. A gente tem um conselho tutelar também, que há um tempo já vem sendo reestruturado, melhor valorizado, e também tem sido, além de melhor remunerado, é citado eles como um dos melhores conselhos tutelares do Estado, porque precisam de prova, precisam de curso superior e precisa de todas essas questões. Então, assim, a gente não lembra de tudo, mas sim, Senador Canedo tem sido modelo para vários municípios na segurança pública e em várias outras áreas. Nós estamos falando aqui de propostas da pré-candidatura de Victor Peloso, pré-candidato a vereador por Senador Canedo. Olha só, eu tenho um comentário aqui, que é o Everton Alves. Sabemos da precariedade que o ex-prefeito deixou à educação. E como população, sabemos também do excelente trabalho que o professor Victor Peloso desenvolveu enquanto estava como secretariado de educação. Aqui ele está falando da gestão anterior, e eu recebi um outro comentário aqui também, que estava falando sobre a precariedade de carros da prefeitura. O que você tem a dizer sobre isso? Então, o Everton é uma pessoa que tem propriedade para falar, porque sobre os dois temas, inclusive. Eu dei uma lida aqui, ele falou da precariedade das escolas e uma outra pessoa falou dos carros, mas ele é motorista, então ele estava ali como motorista, ele sabe disso.
Nós tínhamos, sim, alguns carros precários, né, até ônibus, transporte escolar, e a gente tem renovado essa frota a partir do momento que a gente tem conseguido. Os carros a gente já organizou, a frota de transporte escolar precisa ser melhorada, os caminhões que servem, né, à prefeitura, que a gente não vê, mas a gente não imagina a quantidade e dezenas de ônibus, por exemplo, transporte escolar, que saem todo dia de manhã, ali quem mora perto do Bom Sucesso, perto da Câmara, vê aquela transição daquela quantidade de ônibus levando mais de 4 mil alunos para as escolas naquele momento. Então, a gente fez muito ali, a gente organizou, hoje a frota nossa é mais nova, é mais organizada, tem um monitoramento, né, que isso é importante, então a gente sabe para onde esses carros vão, quem está usando com uso devido ou indevido, como é que é feito hoje é tudo organizado numa central ali com o onário, a forma de cartão, né, que foi colocado por essa administração também se torna de forma inteligente, porque ele vai no posto, passa o cartão e coloca ali o combustível. O odômetro do carro, que é organizado tanto o combustível como também para saber quantos quilômetros é rodado ali, para que não haja nenhum excesso daquele equipamento público, é uma frota que é extremamente e sempre reordenada. Né? Então, eu acredito que a gente fez muito, mas ainda há muito por fazer. Né? Ainda tem alguns equipamentos que precisam ser trocados, são equipamentos caros, né? São veículos caros, alguns veículos de grande porte que a gente precisa adquirir para que essa frota seja totalmente retomada. E aí é ficar de olho no FNDE. Esse ano a gente está lá com um projeto para alguns ônibus escolares, para 2 novos CMEs, e aí torcer para que isso dê certo e que, com contrapartida da prefeitura, a gente consegue adquirir tantos veículos normais de passeio quanto veículos maiores que tanto a nossa frota necessita. Professor, eu quero abrir aspas aqui. Pérola diz o seguinte: orgulhosa de você, meu amor, orgulho da nossa família. O que você me diz? Eu me digo que toda vez que eu estou em algum ambiente, ela me quebra, né? É minha esposa, é o amor da minha vida, e só ela sabe que a gente passa, o quanto a força eu tenho dela, dos meus filhos, de toda a minha família, para que a gente continue na vida pública, que não é fácil, a gente é muito apedrejado, a gente coloca o nome à disposição, a gente se empenha em vários projetos, mas ela está ali sempre do meu lado e a gente tem uma convicção muito grande de o que a gente está fazendo e do que a gente pode contribuir ainda mais para aquela cidade. Professor, o senhor falou sobre conselho tutelar, o senhor trabalhou nessa área, e nós sabemos que muitas vezes o conselho tutelar tem déficit, até que foi falado, sobre veículo e até mesmo de funcionários. O que o senhor tem a dizer sobre isso, o projeto, para poder estar resolvendo essas questões? Então, o Conselho Tutelar, ele é um órgão autônomo, né? Então, no Estatuto da Criança e Adolescente, ele aparece como um órgão autônomo, mas que tem que ser subsidiado pela Prefeitura. Nós tivemos grandes avanços, como eu disse aqui, né? A parte eleitoral é um avanço, o fato de não ter só mais um conselho e sim dois é um avanço, o fato das adequações físicas hoje serem melhores que nas gestões anteriores é um avanço, mas a gente ainda tem muito por avançar, não é? A gente ainda tem que fazer com que fique mais inteligente, mais rápido o atendimento do Conselho Tutelar, e a gente só vai conseguir fazer atendendo-os e conversando. Eu, enquanto secretário de Educação, atendi as duas regionais de uma forma muito forte e tentava atendê-los ao máximo e tentava fazer com que eles estivessem ao máximo também falando com as nossas crianças e adolescentes nas nossas escolas, para que não seja também só um conselho tutelar do fato que já aconteceu o problema com a criança e adolescente, e sim seja um conselho tutelar que preveja alguns problemas na cidade e que a gente consiga diminuir esses problemas, que, senador Canedo, tem muita criança e tem muito adolescente e tem muito atendimento público. Eu, como secretário, eu pude identificar uma coisa, falei para o prefeito, e hoje a cidade sabe. Senador Canedo, eu acredito que é a cidade, entre os 246 municípios, que mais atende criança e adolescente na saúde e na educação pelo setor público. Nós não temos uma grande quantidade de escolas particulares. Nós não temos uma grande quantidade de equipamentos de saúde particulares. Hoje está aumentando, porque a cidade vem crescendo, e é uma cidade que está compensando empreender. Mas, até então, se a gente for olhar proporcionalmente, senador Canedo tem uma rede de saúde muito grande e uma rede educacional muito grande.
Que é um exemplo, nós vamos ter 53 escolas, Aparecida de Goiânia não chega a 100. Então, a gente tem cerca de metade das escolas, e Aparecida é 4 vezes maior que a gente. Então, é um exemplo mais próximo para a gente entender o tamanho do serviço público dos mais de 25 mil alunos que a gente atende ali naquela cidade. Só um pequeno, e o senhor continua enfatizando que Senador Canedo se tornou uma cidade modelo. Né? Continuando com as leituras, o Osmar Cruz vai ler aqui. Continuando ainda com os comentários da internet, do nosso YouTube, da Mais TV Brasil, são muitos comentários, a gente não vai conseguir ler todos, mas ó, teve um aqui que me chamou a atenção. O Washington Rocha Gomes. Está ficando linda a escola Elias Rocha. Era um bagaço, estava caindo. E estamos falando com um professor disso, ele entende. Essa escola... Então, a escola Elias Rocha é uma escola ali na Vila Galvão. É uma escola que a gente entrou num processo de reforma após a pandemia. A dificuldade para se reformar uma escola é muito complexa. É difícil de imaginar a quantidade de problemas que tem para se reformar uma escola. Para se reformar a escola, você tem que organizar um espaço adequado para que os alunos daquela escola fiquem em outra escola até que aquela escola seja reformada. E ali a gente teve um case que foi um problema muito grande no início, mas que vai ser um sucesso no final. E a gente agradece e pede desculpas pela paciência daqueles pais. A gente iniciou essa reforma há muito tempo, com uma empresa que não era tão séria, e quem me conhece sabe da minha transparência, e essa empresa abandonou a obra. E, a segundo lugar, não assumiu essa obra, porque, a primeiro lugar, colocou preços muito baixos durante a licitação. E aí virou um dilema ali naquela escola. O Elias Rocha foi muito atacado, foi muito criticado, a gente não conseguia fazer uma nova licitação, porque tinha que notificar em 3 vezes aquela empresa vencedora, que abandonou a obra, e a gente notificava a empresa e o dono da empresa sumiu. E aí a gente não tinha resposta dessas notificações, então a gente tinha que seguir o parâmetro correto. O que a gente fez? Ao invés de reclamar, a gente melhorou o projeto daquela escola, duplicou o valor que seria colocado para ela, e hoje vai ser uma grande escola modelo ali na região da Vila Galvão, com todo o telhamento isotérmico, ou seja, o telhado ali vai ficar no mínimo 25 anos sem precisar de... agora sim, com uma empresa muito séria, se você passar pela Vila Galvão e quiser conhecer uma escola com telha totalmente isotérmica, com estrutura de ponta, assim como as escolas que a gente entregou, é só ir ali dar uma conferida nessa escola que eu acredito vai ser entregue até o final desse mês para a gente inaugurar no mês que vem. Professor, assim sendo eleito, como você planeja manter a comunicação e o diálogo com seus eleitores após a eleição? Eles mesmos já, né, não dão um jeito nisso, né? Os nossos eleitores, ou os nossos pretensos eleitores, ou os nossos apoiadores, ou a comunidade Senador Canedo, ela é muito ativa, ela é muito forte e ela é muito, ela cobra muito, ela é muito exigente. Então, Senador Canedo hoje é uma cidade que eu, como secretário, atendia desde a mãe do aluno até um professor, até uma pessoa que trabalha na merenda, porque todas elas têm meu WhatsApp, todas elas têm um Instagram. Então, assim, às vezes a gente demora a responder, ou responde um Instagram também com uma demora, mas hoje tem rede social, tem a internet, a gente vai deixar um gabinete extremamente aberto para que eles possam se comunicar conosco quando buscar essa comunicação, e quando não, a gente está nas regiões de Senador Canedo também buscando essa comunicação com eles. Patrícia, o tempo voa, né? Voa. Falta pouco para terminar, mas antes, gostaria de saber qual é o seu partido e por que você escolheu este partido aí para trabalhar na sua pré-campanha. Então, meu partido ainda não está definido. Tá bom? Eu hoje estou no PSD, que é o partido que a gente concorreu às eleições como prefeito, sou o primeiro suplente de vereador, do vereador Wesley, e nessa janela agora, até agora, o final do mês e início do mês que vem, é o prazo que se encerra. Eu não fico no PSD,
Hoje falei, ontem falei com pessoas do MDB, hoje falei com pessoas do PP, falei com pessoas do PSB, todas elas muito bem intencionadas. Ficarei num partido da base, estou falando também com a União Brasil, ficarei com, no projeto de reeleição do pré-candidato a prefeito Fernando Peloso, mas ainda não tenho um partido definido. Mas sei que ficarei na base e o critério para entrar no partido, né, vai ser a possibilidade de vitória dentro daquele partido, que eu também não vou ficar aqui, é a ideologia do partido e não sei o quê, porque hoje a gente sabe que as pessoas que estão no partido é mais importante do que a ideologia, às vezes, da sigla. Né? Às vezes tem siglas e você fala assim, aquela pessoa ali está em um partido muito de centro-esquerda, mas as pessoas às vezes nem sabem qual que é a ideologia daquele partido. Eu quero entrar num partido que eu tenha condições de brigar para uma dessas 13 vagas na Câmara e quero estar no partido onde os dirigentes desse partido sejam pessoas comprometidas, sérias, e os demais candidatos tenham compromisso e projetos para o futuro do senador Canedo. Eleições 2024 é aqui na Mais TV Brasil. Hoje recebemos pré-candidato a vereador por senador Canedo, o professor Victor Peloso. Muito obrigado por estar aqui conosco. Eu que agradeço o espaço, acho muito bacana o senador Canedo crescer a ponto de ter programas que se interessem há cerca de 7 meses antes das eleições, que já levam essa ideia para as pessoas. A gente tem falado com as pessoas jovens, façam título, ainda dá tempo, organizem o seu título e participem das eleições, né, de 2024. E esse espaço que vocês dão aqui para nós pré-candidatos é muito importante. Eu agradeço muito o espaço e agradeço a todo mundo que estava aí, aqueles que criticaram, aqueles que falaram e deram o apoio, para que a gente possa crescer cada vez mais e contribuir com a cidade. Professor, eu já quero convidar o senhor, depois das convenções, depois que for consolidada a sua candidatura, a estar conosco novamente aqui pela Mais TV Brasil. Queremos muito agradecer você que assistiu aí de casa, que comentou, infelizmente não deu para ler todos os comentários, mas o Victor Peloso vai depois ler todos os comentários com carinho e se puder responder também. Vou tentar responder todos agora, e já de antemão agradeço e digo, esse é o primeiro programa que eu entro como pré-candidato e quero estar aqui como primeiro programa como candidato, assim que houver as convenções. É um compromisso. Então, e agora, para finalizar, eu quero que você olhe para aquela câmera ali, fala com a pessoa que está te assistindo, que Deus te tocar, pode falar, fica à vontade. Bom, as pessoas do senador Canedo, eu só tenho a agradecer o carinho, até aquelas que criticam o nosso trabalho, eu só tenho a agradecer, pessoas que fazem a gente crescer, pessoas que estão ao meu lado, é só agradecimento a todos vocês que estão acompanhando esse programa. Quando a gente deixa uma secretaria que a gente gosta muito do trabalho para seguir um outro projeto, é porque a gente realmente acredita naquele projeto. Muito obrigado pelas boas vibrações, muito obrigado pela torcida, muito obrigado por estarem junto comigo e muito obrigado também àqueles que criticam e fazem com que a gente cresça e cresça cada vez mais. Obrigado. E o nosso programa está ficando por aqui. Patrícia, muito obrigado. Eu que agradeço. Esperamos você aqui, pré-candidato a vereador, a prefeito, aqui para essa sabatina, que vai ser muito legal. Até a próxima. Tchau, hein?